A manhã desta quinta-feira foi movimentada na porta da delegacia de homicídios. A todo momento, suspeitos chegavam para prestar depoimento, enquanto advogados e familiares aguardavam para saber notícias. 11 pessoas foram presas e 15 mandados de busca e apreensão foram cumpridos em Goiânia e Aparecida, na Operação Arapuca do Ministério Público, em parceria com a Polícia Civil, que investiga policiais civis e advogados envolvidos com práticas ilícitas. Durante as investigações, o Ministério Público encontrou provas onde policiais civis associados a advogados extorquiam e cobravam vantagens indevidas para não fazerem prisões ou investigações de suspeitos. Participam da operação 18 promotores de justiça, 45 agentes e 9 delegados da Polícia Civil. Às 3 horas da tarde de hoje, o Ministério Público de Goiás vai conceder uma entrevista coletiva juntamente com a Polícia Civil, onde contarão detalhes sobre as investigações e de como os suspeitos agiam.